Boas-vindas ao sítio arqueológico. Deuses do velho mundo, declarem vossa vontade. Senta-se, invadindo. Meu soberano, ouço a tua voz. Olhe e ouça. Bem-vindos, despertos. Tropas liberadas. A vitória já é nossa. Foi eliminado. Toda a história deste lugar, talvez até de toda a Runeterra, pode ser... Espere, do que eu estava falando mesmo? Eu vou escapar mais um destes. Levaremos este mundo à ruína. À batalha! Thank you.
escuridão, lágrimas e lágrimas. Você eliminou um inimigo. A fragilidade da vida. O mundo real torna-se sob nossos pés. Um aliado foi eliminado. Maravilha! É claro, os fiéis sempre serão poupados. Pensa uma pela ciência. O ser humano é fraco e atormentado. Agarra-se à vida enquanto há esperança que os desespere. E desespere. Neutralizado. Governavam por aqui. Estas runas são tão poderosas. Sentimos a dor de todas as coisas. É o que nos sustenta. Tomara que funcione! Veja, ancião. Este é o mundo. Um aliado foi eliminado.
Melhor morrer do que viver na ignorância. As sombras encolhem. Olhe e ouça. Os deuses despertam. Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. A luz não é o fim para o coração de Zé. Mas estes artefatos são fascinantes. Não consigo sair daqui. Rasgue os corações dos homens e beba do sangue. E eu continuo cavando. Esta terra sangra em sofrimento. Vitória!